Já avisei que vai dar merda isso. And I'll execute every motherfucking last one of you!
Ô, Casemiro, tá ruim, Casemiro? Casemiro. Ô, Casemiro. Vai se foder, gordo. Tá ruim, Casemiro? Bebeu pra caramba, hein, Casemiro? Vai tomar no cu, gordo. Por quê? O que aconteceu, Casemiro? Vai, Corinthians! Corinthians? É Corinthians, Casemiro? Ai, Corinthians, caralho! Casemiro! Bebeu muito, hein, Casemiro? Tá caindo aí, ou não? E aí, Casemiro? Vai, Corinthians! E aí, Casemiro? Fala aí alguma coisa, Casemiro? O Hiroshima vai meter 2-1. Casemiro, vai ficar na escada, hein, Casemiro? Já avisei que vai dar merda isso.